it in, start the mix in. E aí, rapaziada, beleza? Tranquilidade? Tô aqui com o nosso amigo Francisco. E aí, Francisco, tudo beleza? Beleza. Que veio de lá de Interlagos até São Bernardo pra gente gravar o carro dele aí pra mostrar pra vocês aí. E ele vai explicar um pouco do carro aí pra gente. Fala um pouquinho aí, Francisco, da história do seu carango aí pra nós. Então, cara, tô com esse carro aí vai fazer um ano, certo? Primeira coisa que eu peguei, quando eu catei esse carro, falei, eu tenho que baixar. E minha paixão não era nem tanto por carro, eu curtia mais moto, sabe? E aí, meu sogro pedindo pra mim trocar de... comprar um carro e tal, por causa da minha esposa. Quando eu casei, tive que vender minhas motos pra pagar tudo. Aí, comprei esse Corsa. E, cara, não tinha nada em mente, era só... hobby mesmo, só pra me passear com a minha esposa. E conheci uns loucos aí, comecei a mexer no carro, comecei a entrar nesse, no Facebook, em comunidade e tal, olhar em site, vendo o carro modificado. Eu falei, eu tenho que ter o meu, cara. E aí tá aí, comecei a mexer aos pouquinhos e tá aí o carro aí. Baixou, primeira coisa baixou. Primeira coisa foi encostar pra fazer a suspensão. Baixou aonde a suspensão? A Castor, cara. Castor. Mas você foi uma oficina que preparou ou foi direto lá na Castor? Direto lá na Castor. Ficou bom direto. O carro? Ficou bom, cara. Ficou bom. Ficou legal, tá boa. No limite aí, baixa mais no que limite, isso aí? No limite, baixa mais nada. Baixa mais nada. Baixa mais nada. Baixa mais nada. E... Tá alto ainda porque tá na 17, né, cara? Porque na 15 ele andava bem baixo. E aí foi pra 17, deu um trampinho aí pra pôr essa roda aí, mas tá aí. E essa gracinha nas portas aí, você também que inventou também ou foi ideia de alguém? Também, cara, não é coisa de criança, sabe? Quando eu via aqueles Fusca, Chevette e tal, eu via esses carros sem maçaneta, eu falei, vou arrancar a maçaneta do meu também, cara. E arranquei a maçaneta. E o motorzinho desse carro é? Original. Original, mas original. É o que? Milzinho? Milzinho. Bico só. Mas tá bom, né, meu? Pra andar nessa baixinha tem que desfilar, né? É, só pra desfilar mesmo e... Tá bem legal, vai o carro tá lisão, cara. Tá bonito, parabéns. Isso aí. E tem mais algum projeto futuro aí? Tem sim, vou fazer o interior dele. Vou colocar um couro aí por dentro aí, né? Caramelo. Aí sim. E... vamos ver, tá ficando bom, ficando bom. E fala pra mim aí, Francisco, o que move você fazer tudo isso aí? A paixão que eu tenho por esse carro, cara. Esse carro, eu vou falar pra você que quando eu peguei ele, eu me apaixonei por esse carro, cara. Porque um que a gente conseguiu aí batalhando, e esse carro foi a paixão por ele mesmo. Legal, cara, bacana. Parabéns pelo carro. Valeu. Tá bonito. E é isso aí, galera. Acompanha mais um pouco do Corsinha aí. Obrigado aí, Francisco, pela oportunidade de estar filmando o carro aí. Obrigado a você. E até mais, galera. Até a próxima. We'll be right back.
Ha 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 ha.